Olá, ser de luz, tudo bem? Hoje é um dia muito especial. Mais um podcast do Zé, hoje de forma quádrupla. Se você deu um bug no cérebro, você está indo muito bem. Mas é isso mesmo, hoje. Hoje eu não tenho um convidado, eu tenho três convidadas, que na verdade são quatro convidadas. Tá curioso? Gente, Deus é tão maravilhoso, é tão incrível, que conecta a gente, conecta as pessoas, e você sabe, né? Para aprender, para ensinar, para compartilhar, para co-criar, e tudo isso para restaurar famílias, para empoderar os negócios e criar um mundo melhor. Eu estou muito feliz, porque de fato vai ser o podcast mais especial de todos, hein? Uau! Por inúmeras razões. Pela razão da reconstrução, restauração e empoderamento de uma família e também pelo nascimento de um serzinho de luz que vai chegar em novembro. Gente, eu estou aqui com uma família, com a Heloísa, com a Natami e a Isa. E aí, eu não vou precisar nem falar mais nada, porque tem toda a descrição aqui também embaixo desse vídeo, mas ó, você vai curtir, você vai se arrepiar, porque essa história é incrível. Olá! Gente do céu, eu tô achando o máximo. Meu Deus. Imagine nós. Ai. A gente não tá se cabendo nesse corpinho aqui, não. Meu Deus. Um podcast com a família e com uma projeção já, né? Que vai chegar em novembro. Sim. Olha que lindo, olha que lindo. Isso não é só uma visão positiva de futuro, não, viu? A realidade é real. E uma família que veio aqui para, principalmente, te honrar. Porque se a gente não tiver... dizem que quem não tem gratidão não tem caráter. E a gente não teria esse presente de Deus se a gente não tivesse te conhecido. Então, assim, hoje é um dia muito especial para nós. De poder olhar nos seus olhos e falar, Zé, obrigada por tudo que você fez, por ter segurado nas nossas mãos, para que a gente pudesse entender que nós merecemos esse presente do céu. Obrigada, viu? Uau, linda, Isa. Meu Deus, ó. Nossa, a coisa vai ficar... E você nem sabe o quanto você foi importante para esse processo. Você não tem. Tem coisa que você não sabe aqui. Como é que a gente vai te contar hoje? A gente vai te contar, né? Olha que lindo. E aí, mamãe linda? Mamães lindas, né? Ai, eu já tô quase chorando, gente. Grávida. Olha... Já estou emocionada aqui de estar na sua frente mais uma vez, podendo compartilhar a nossa história, compartilhar a cura que você causou na nossa família. Primeiro, através da minha sogra, ela foi um canal para nós, para nossa família, para a gente constituir a nossa família. Tantas curas, tantos desbloqueios, tantos traumas que estavam instalados em nós. E você foi um canal gigantesco para que a gente pudesse estar vivendo o que a gente está vivendo hoje. A gente é só gratidão. Oh, linda! E aí, Elô? Ai, que delícia de novo! Provocou tudo isso aí, Elô. Nossa, Zé, é um estado interno de alma muito sobrenatural, esse reencontro nosso aqui hoje. Obrigada por você ter nos convidado para poder transbordar na vida de tantas pessoas, como é a sua missão. E obrigada pelo nosso reencontro, eu já estava com muitas saudades. Quando a gente se coloca numa jornada como essa que eu me coloquei lá em 2019, quando eu te conheci foi em 2000, precisamente em janeiro de 2020, quando eu tive o primeiro contato com você pessoalmente num DSP. E eu me desloquei de São Paulo lá para o Rio Grande do Sul para fazer um DSP, porque a minha mãe, que te seguia, disse para mim, você precisa conhecer esse cara. Eu estava passando por um momento de uma grande decisão na minha vida, eu estava muito conectada com o fazer. E aí eu tomei essa decisão e foi uma conexão profunda com você e com o meu estado interno de alegria, porque eu saí de um estado interno de dor para um estado interno de graça através dos seus ensinamentos. E de lá para cá, a gente nunca mais se separou, né? Foram DSPs, PSCs, Constelação, Ericksoniano, mentoria, Master, Mastermind.
E hoje estamos aqui com esse milagre, com esse nosso pequeno grande milagre, que é a Hope, a nossa esperança, porque houve uma cura muito grande, emocional, em nossas famílias, né? Na minha, na da Natami, na família delas também. E hoje a gente está aqui para te honrar e para te agradecer por tudo isso que nós vivemos. Ai, meu Deus, que lindo! Para a galera que está assistindo, vamos contextualizar um pouquinho, né? Sim. A história de vocês são muito conhecidas, mas tem muita gente que deve estar muito curioso para saber o que está rolando, né? Mas conta aí, você chegou no IBC, você conheceu meu trabalho, você tinha uma dificuldade de relacionamento. Conta um pouquinho esse período de adversidade e essa restauração, essa reconstrução da família que você provocou, Elô. Na verdade, eu já estava inserida nesse universo do autoconhecimento desde agosto de 2016 e em outras escolas de formação. Já atuava como master coach, não como treinadora, mas com atendimentos individuais já. Mas eu vivia um momento de uma profunda desconexão comigo mesma. Então, naquele momento, eu passava por uma noite escura. Quando eu conheci você, quando eu conheci o IBC, e aí eu decidi, tomei a decisão de fazer essa jornada junto com você, através de várias formações, buscando uma aproximação maior de mim mesma, da minha essência. E ali foi realmente uma revolução no meu sentir. A partir disso daí, eu comecei a compartilhar com as minhas filhas, com a minha família, com a minha mãe. Minha mãe é sua fã, né? Você sabe disso. E a nossa família realmente já vivia um processo de transformação, mas eu digo, Zé, que esses processos, eles são feitos de etapas. Eu compreendi isso claramente dentro do IBC. Cada etapa é uma etapa a ser curada e a ser trabalhada. E na minha vida, o que precisava ser trabalhado naquele momento era sair do universo do fazer, do ter, do fazer para ter, e entrar no universo do ser para merecer. Então, isso eu aprendi com você profundamente. Deus foi maravilhoso ao nos conectar e também ao me colocar nessa jornada da forma como eu tive a oportunidade de me colocar dentro da instituição, que é o IBC. Eu sou muito feliz, serei eternamente grata, porque dentro de todo esse contexto, e as meninas aí vão poder falar melhor disso, surgiram desafios, assim, homéricos. É claro, eu estava buscando uma evolução maior, um crescimento maior como profissional nesse universo do autoconhecimento, do coaching, e os desafios se mostraram para que nós pudéssemos subir de nível. E você foi o mestre escolhido para nos discipular, para transformar a nossa vida através das nossas decisões, obviamente, primeiro, né? E as meninas vão poder contar um pouco como isso impactou a vida delas. E eu digo que o maior presente que eu tive desde janeiro de 2020, que foi quando eu te conheci pessoalmente, foi poder trazer toda a minha família, a família da Natami, para também viver essa experiência dentro do IBC e próxima, todas nós próximas de você. Isso eu vou dizer para vocês, não tem dinheiro no mundo que pague. Maravilhosa! Elô, você sabe que eu gosto muito de linha do tempo, né? Então vamos conhecer mais um pouquinho ou compartilhar com as pessoas que estão nos assistindo. Quem é a Elô? Eita, pergunta. Ele é bom mesmo. Olá, eu sou Elô. Ele é um bom mestre, viu, gente? Porque eu aprendi até sobre isso também, né? Eu sou Heloísa Moreira, eu tenho 60 anos, eu sou filha da Dona Zilda, do seu Olinto, eu sou irmã mais velha na minha família, eu sou mãe, eu sou companheira do Juan, eu sou mãe da Isa, da Maria Fernanda, da Carol, sou sogra da Natami, sou avó da Hope e eu sou profissional do universo do autoconhecimento, eu atuo hoje, a minha vida é 100% voltada ao meu trabalho, né, a desvendar esse universo nas pessoas e a levá-las a provocar em si mesmas uma grande transformação.
Eu trabalho nesse mundo, eu sou treinadora comportamental, eu sou master coach, eu sou consteladora, formada aqui no IBC, com Zé, e eu sou uma buscadora, assim, inveterada, né? Imparável. Você sabe, eu sou intensa demais, né? Acho que é por isso que a gente se conectou, né, Zé? E dentro aqui dessa instituição, eu tive muitas transformações porque eu fui muito amada, eu fui muito acolhida. Eu sou uma pessoa muito contestadora porque eu não aceito algo que não entre no meu lado esquerdo e direito do cérebro, que é uma metáfora, né? Mas eu preciso entender com o meu intelecto e compreender com a minha alma. E fazendo essa jornada junto com você, eu tive a oportunidade de desvendar e de fazer essa conexão profunda dentro de mim. E hoje eu trago isso 100% para os meus clientes, nos meus treinamentos, nas minhas mentorias. Inclusive, eu tenho você como meu modelo, né, como mentor, como master, um comandante de um grupo de mastermind. Então, hoje eu trabalho dentro desse universo também, formada pela instituição IBC também. E, sobretudo, eu sou uma filha amada de Deus e sou uma buscadora. Uau! Mais uma perguntinha. O que que te move hoje? O que que te dá essa força sobrenatural, que, aliás, é inerente da tua alma, né? Muita força! Olha, Zé, o que me move, sobretudo, é a minha fé. E aqui dentro eu aprendi também muito sobre isso, desmistificar a fé. Mas a minha fé naquele que tudo pode, e depois a fé em mim mesma, foi uma coisa também que eu aprendi muito aqui dentro do IBC, o empoderamento, o meu empoderamento, através de acreditar que eu tenho um lugar exclusivo meu no mosaico, no grande mosaico da vida, e que se eu não ocupar esse lugar, ele vai ficar lá vazio, porque ele foi pensado pelo meu Criador para mim. Isso eu fiz uma conexão muito profunda aqui, dentro do IBC, junto com você. E também acreditar que acima de mim tem alguém que tudo pode, e junto comigo e debaixo dessa graça existe o próximo. Existe o outro, aquele que está esperando por uma transformação através, talvez, do meu servir. Então, acreditar, sobretudo, num Deus que ama você, que ama todo mundo de uma forma sobrenatural, incontestável, e poder me tornar um ser tão iluminado, aceitando a minha sombra, potencializando a minha luz, para que eu também possa atuar junto com outras pessoas, para levar essas pessoas para o infinitamente mais que Deus tem programado para elas. Essa é a minha crença hoje, essa sou eu. É dessa forma que eu levo a minha mensagem para o mundo. Uau, uau. Linda. Isa! Oi, Isa, maravilhosa! Nossa, essas perguntas profundas aí, gente, será que eu vou responder? Eu adoro perguntar, né? Isa, quem és tu? Nossa, quem eu deveria você? Ter copiado, prestado mais atenção. Olha, meu Deus, será que eu vou saber responder como minha mãe? Mas eu sou, acima de tudo, eu já começo dizendo, eu sou a imagem e semelhança do Criador, eu sou um instrumento, eu peço pelo menos todos os dias para que Deus me transforme num instrumento para poder deixar um legado da continuidade do amor dele nessa terra, né? Mesmo com todas as minhas falhas, com as minhas sombras. Eu sou, acima de tudo, filha de Deus. Eu sou filha da Heloísa, Heloísa, do José Pedro, irmã da Maria Fernanda, da Ana Carolina. Eu sou esposa dessa mulher incrível, maravilhosa. E agora Deus me deu esse presente, né? Que eu também vou ser mamãe da roupa. Já sou mamãe da roupa. Sou apresentadora de TV. Eu fui durante muito tempo cantora, mas, né, como a gente foi, eu continuo tendo esse pedaço da história dentro de mim. Então, sou apresentadora, cantora, atriz e ainda vou ser muitas outras coisas, né, Zé? Acho que não termina por aí, só acaba quando termina mesmo. Agora eu fiquei muito curioso. A parte da cantora, eu não sabia, não. Sabia? Não. Olha, é que... Puxa, boy, numa palhinha. Gente,
Gente, eu tô agora, eu tô chocado, eu tô achando que eu sei alguma coisa, não sei nada. É difícil conversar com o coach, porque parece que ele consegue tocar nas... na onde não precisa ser tocado. Uma palhinha. Isso que eu vou fazer. Pelo amor de Deus, canta qualquer um pedacinho aí de uma música. Ando devagar, porque já tive pressa e levo esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe eu só levo a certeza de que muito pouco eu sei, ou nada sei. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Gente do céu! Eu tava quase pedindo um violão aqui. Jesus, toma conta! Meu não, Deus, não. Esta eu não sabia. Zé, essa foi, acho que assim, a fase da minha vida mais desafiadora. E também, eu fico, até hoje eu ainda aprendo com essa fase, porque realmente foi um dom que Deus me deu, mas foi algo que foi uma desconexão muito grande com minha mãe, com a minha família, porque... eu cantava, mas eu nunca quis ser cantora. E aí, na época, elas me inscreveram no concurso de Novos Talentos do Faustão e eu passei. Só que eu nunca queria aquilo, porque eu tinha uma ferida muito grande, que era a ferida da humilhação. É, eu nem lembro. É essa a ferida? É, a ferida da humilhação. É, então, eu adquiri essa ferida dentro da barriga da minha mãe. Então, assim, imagina, tem coisa mais perfeita pra você ser humilhado do que você se colocar num palco? Pode acontecer lá. Então, assim, meu Deus, arrepiei tudo. Então, pra mim, eu conto essa história, eu falo, as pessoas precisam se curar, porque eu passei, eu cantei durante 8 anos e eu sempre estava em primeiro lugar nas rádios, os meus shows sempre eram os mais lotados, mas eu sempre senti vergonha de mim. Eu nunca tive orgulho do dom que eu tinha de Deus. Então, isso é muito triste, você passar a sua vida inteira, assim, sua carreira inteira, tendo um dom que você poderia ter, que você deveria ter orgulho, mas você só sentia vergonha. Eu não podia me escutar, não podia me ver num vídeo que eu só sentia vergonha. E as pessoas me aplaudiam, a minha música estava em primeiro lugar, mas eu passei 8 anos sem conseguir desfrutar desse dom, porque eu não tinha me curado. E hoje eu falo para as pessoas, eu falo, eu não posso fazer mais nada com o meu passado, mas eu posso fazer daqui para frente, como eu já fiz. Mas vocês que estão assistindo, você que pode ir num treinamento do Zé, você pode escrever uma história diferente, você pode sentir orgulho de quem você é, dos dons que Deus te deu. Então, ali foi para mim um momento muito desafiador, que eu aprendi bastante, que como eu segui uma carreira que não era uma coisa que eu queria, e quantos pais não fazem isso, né? Escolhem a carreira dos filhos. A gente não pode fazer isso de jeito nenhum. Hoje, meus pais são diferentes, é o que você falou. Nós estamos aqui hoje para contar uma história de transformação. E quando eu lancei o vídeo, né, anunciando a nossa gravidez, eu falei, nós poderíamos ser uma família completamente destruída, porque a gente era um fracasso de família mesmo. A minha mãe, eu conto, ela não levantava da cama, era uma pessoa depressiva, descontrolada, quebrava as coisas, era horrível. E ninguém acredita, porque minha mãe é um canal de luz para transformar a vida das pessoas. Então ninguém acredita, ela é um milagre, e todo mundo pode ser isso, a gente só precisa se conectar, né? Hoje em dia a gente busca fora o que sempre teve dentro. E você é isso. Você pega na nossa mão e leva a gente para dentro de novo, sabe? Para onde está a nossa essência. E ali tudo acontece. Então, eu sempre falo, quanto custa você ter uma relação com a sua mãe de gratidão, de admiração? Quanto custa a minha irmã que odiava a minha mãe, né? É forte essa palavra, mas ela falava, eu odeio minha mãe, não admiro minha mãe. Hoje a minha mãe é a melhor amiga dela. Quanto custa você ter um Natal com toda a sua família reunida, uma mãe que não aceitava a minha orientação sexual, hoje é a melhor amiga da minha esposa, sabe? É, ama ela, que eu falo, ah, gosta mais da Natália. Isso não tem preço. Isso são as verdadeiras coisas que o dinheiro não compra. E que você é esse dono, Jack Sparrow aí, dono do baú. Ah, já tô desmanchando aqui, gente. Mas é pra desmanchar mesmo, né? Porque
Eu foi assim, eu vim aqui hoje no Pode Zé para te agradecer de uma coisa que você não sabe. Eu e a Natália, a gente começou essa jornada de ter nosso milagre há um ano e a gente não conseguia um doador, de jeito nenhum. A gente não conseguia encontrar esse doador. Todos os doadores que a gente encontrava tinha alguma alteração genética, não dava, por muitos motivos, assim. Não conseguia achar esse doador. E aí eu fui, você vai lembrar disso, olha que louco. Eu fui no DSP seu, sem querer. E sem querer, a gosto de Deus, presta atenção. E a hora que eu estava lá, aí você vai lembrar disso, que é muito engraçado. Você começou a explicar como é que você fazia uma meditação e o povo levantou. Você lembra disso? Que não era para você fazer uma meditação? Você explicando, então aí eu peço para vocês levantarem. E aí todo mundo levantou. Foi um DSP que você não ia fazer, você estava só explicando como é que você faz uma meditação e o povo levantou. Você falou, ah, pra eu não ficar sem graça, eu continuei fazendo a meditação. Você fez a meditação pra não deixar todo mundo sem graça? Falou, não, gente, senta. É pra sentar. E aí você começou a fazer uma meditação que não tinha lé com cré. Você só ficava empoderando. Você falava, ó, receba sua luz, sinta sua força. Mas como você não tinha programado aquela meditação, você não fez uma meditação do elefantinho, nada. Uma intervenção. Você só ficava empoderando as pessoas, se conectando. E naquele momento, Zé, aconteceu uma coisa muito poderosa. Eu, para quem não sabe, né, quem está acompanhando a história, aí, o meu pai, ele não participa, né, da minha vida, porque assim, da minha vida, não participa da minha vida, porque ele não aceita a minha orientação, né? Então ele não entende, ele tem uma outra criação. E eu sempre senti muita falta dele, porque com todos os defeitos, ele é um pai maravilhoso, sabe? Dentro do que ele conhece, dentro do que ele aprendeu, ele é um pai incrível pra mim. Ele nunca me deixou faltar nada. Pra ele, amor é não deixar faltar nada financeiramente. Então, isso ele sempre fez de tudo pra mim. E isso sempre me doía muito. Mas eu achava que eu tinha superado. Ah, nossa, já estudei tanto de inteligência emocional. Eu sei que eu aceito meu pai, eu perdoo e tudo mais. Mas ali eu entendi que era da boca pra fora. Na meditação, com a bebezinha no colo e ele criança. Então, assim, ele beijava, ele abraçava a criança, ele aceitava. Então, ali naquele momento, eu entendi que o meu sonho de ser mãe não se concretizava, porque eu pensava, se o meu pai não vai ser avô, eu também não posso ser mãe, para honrar ele. E ali foi lindo, ele beijava a criança, ele aceitava, porque a criança é pura, né, você fala, né, pra quem nunca foi no DSP, a coisa mais linda do mundo, quando ele faz uma das meditações que a gente perdoa pai e mãe, que a gente enxerga a essência. E ali eu pegava a bebezinha, já via que era uma menina, e ele beijava, ele brincava, ele se aproximava, ele se apaixonava pela criança. E foi incrível, foi transformador, foi lindo. E essa meditação foi no domingo. Na segunda-feira, eu acordei, me ligaram da Fairfax, que era o banco de doação, e falaram, o doador que você tinha escolhido, que não tinha mais, por um milagre, voltou. Então, assim, Zé, não tem explicação isso, eu me arrepio até hoje, assim, não tem como. Era o que faltava, esse doador não aparecia, eu fui lá. E era isso, meu Deus do céu, era isso. Era isso, e não para por aí, né? Porque quando ela engravidou, quando nós engravidamos, aí o pessoal perguntava, e agora? Quando você vai contar pro seu pai? Né? E eu não sabia se eu contava, eu falei, meu Deus do céu, ele acabou de se recuperar de um câncer. Eu não sabia, mesmo que era uma notícia maravilhosa, para você ver. Eu falava, como que será que ele vai receber isso? Né? E outra, eu também não queria expor, não queria que ele tivesse um sentimento ruim em relação à minha filha, né? Eu não sabia, eu fiquei assim naquela encruzilhada. Mas eu falei, não, ele precisa saber, por mim. Ele precisa saber para entender que não tem a ver com o que ele vai sentir sobre mim, mas sim o que eu sinto sobre ele, né? E eu fui lá, olhei nos olhos dele, né? Cheguei, já tive uma preparação antes, mas aconteceu uma coisa muito inesperada, Zé. Eu nunca
eu nunca tive uma conexão tão linda com meu pai, sabe? E aconteceu daquela meditação que eu enxerguei a pureza do meu pai, que apesar de toda a sombra, apesar de qualquer preconceito que ele tenha, acima de tudo ele é um ser humano, ele é um filho de Deus, e ali existe amor. Só precisava da minha parte. E foi tão incrível que eu entendi que, na verdade, a reação que ele ia ter era uma reflexão do que eu pensava. E eu mudei o que eu sentia, o que eu pensava, e ele mudou a reação dele. Eu fui, Zé, eu contei, e eu falei, pai, eu vim aqui te contar uma coisa. E aí ele falou, eu já sei, filha. E ele falou, eu não entendo, eu sou de outra época, mas eu te respeito. E eu peguei uma fotinha assim, do ultrassom da Hope, e dei pra ele. E ele ficou perguntando, sabe, coisa que ele nunca fez. Todas as vezes que eu falei alguma coisa da minha vida, ele sempre ignorava, sabe? Ele fingia que não era com ele, mudava de assunto. Eu escrevi atrás também. Passarão as profecias também em todas as línguas. A ciência um dia acabará, mas o amor nunca passará. Aí eu entreguei pra ele, ele começou a perguntar sobre a Nenê, eu fiquei ali deslumbrada, eu fiquei apaixonada porque eu vi que ali ele não tava mais controlando, sabe? Ele tava só sentindo. Não importava mais o preconceito dele, não importava o que ele achava. Ele tava sentindo, ele já tava amando essa neném. E aí ele pegou a foto, fotinha assim, e pôs, ele tem um lugar onde ele põe a foto do pai, da mãe, nossa. E aí ele pôs a foto da neném lá, assim. E ali aconteceu uma cura muito poderosa, e essa semana ele me mandou uma mensagem falando assim, obrigada por você fazer parte da minha vida. Eu sempre me senti excluída da vida dele. E ali foi uma mensagem tão simples, mas assim, tão especial, tão única. Eu senti que ele me incluiu de novo. Eu me senti incluída no sistema, eu me senti pertencente, sabe? Agora eu te falo, quanto custa isso? Isso não tem preço. É por isso que eu falo que as pessoas que ainda não fizeram um curso seu, um treinamento, elas precisam fazer. E eu tinha uma raiva de você, que eu falava, esse homem não é marqueteiro, que ódio. Eu falava, esse homem tem que vender mais, igual os outros, esse treinador fica comendo a mente e você não. Eu falei, ele é diferente. Isso que é lindo nele. E eu posso te dizer, Zé, eu já fui em muitos treinamentos de inteligência emocional. Mas um cara doador igual você não existe. O que você faz, eu nunca vi ninguém fazer. E a gente até estranha, né? A gente até estranha porque não existe. Como é que tem um coração desse, gente? Um coração de manteiga desse que... Eu tô desmanchando. Daqui a pouco nós vamos ter que interromper o podcast, ô, gente, a gravação pra trazer tudo. Um lenço. Falando nisso, Nando, eu acho que você podia providenciar uns lenços aí, que a coisa tá feia aqui. Tô aguentando, não. É, Zé, isso aí não tem preço, não. Eu já tô desidratada, porque eu já chorei quando gravando esse vídeo contando. Mas quanto que não tem preço, Zé? Como que a gente paga? Tipo assim, o que é um treinamento? Nada. Nada perto disso daí, de você ter o seu pai falando obrigado por você fazer parte da minha vida, sabe? É uma frase que esconde tanta coisa. Esconde uma coisa que ele nunca me falou. Eu nunca senti que ele me falou nada sincero. Sabe, parecia que era tudo no automático. Ele me mandou essa mensagem e eu me debulhei, porque obrigada por fazer parte da minha vida. Eu me senti parte, finalmente, da vida do meu pai. Sabe, ter uma relação com a minha mãe onde eu posso falar, não quero. Porque minha mãe você conhece, quer dizer, quem tem aí uma mãe? A mãe que você fala, vamos fazer, não, você vai fazer isso, você vai fazer aquilo, você vai acolá, cara. Isso aqui, meu filho, você vai ser cantora? Não. Calma. Hoje eu falo, não. E ela me respeita, sabe? Então, quanto vale você ter essa relação, essa tranquilidade, você poder falar sem medo de ofender, você poder falar e saber que sua mãe vai entender que ela tem a vida dela, eu tenho a minha vida, e todo mundo é adulto e capaz o suficiente de fazer o que precisa, né? Então, assim, Zé,
não tem preço. Eu ainda quero subir naquele seu palco lá e falar pra galera, galera, pelo amor de Deus, vem, investe, investe. Você não tá investindo no Zé, você tá investindo na sua vida. Na sua vida, na sua família, na sua carreira, na sua felicidade, na sua plenitude, na sua realização. Isso não tem preço, Zé. Isso não tem preço. Que bom que Deus te deu esse dom. Maravilhoso. Ai, ai. Ô, gente. Marketing, okay, que ela não viu em você, ela quer. Ela é o marketing. Não, o dia que você. Não, o Thiago, porque ele não é agressivo. Eu é. Vai, Zé Roberto, usa todo esse seu negócio aí pra comer a mente desse povo. Vai todo mundo sair daqui, todo mundo com curso. E ele, não. Aí a minha mãe falou, você não percebeu? É coach com alma. Eu falei, é verdade. Esse tem alma. Esse tem alma. Ô, Isa, eu aprendi numa escola de venda agressiva, mas aquilo, eu treinando, eu fiz um curso nos Estados Unidos sobre pitch de venda. Mas aquilo, eu fui lá aprender, mas aquilo me incomodou de um tanto. Mas me incomodou de um tanto, que eu saí de lá torto. Eu pensei, Deus, obrigado. Eu vou fazer diferente. Fazer do meu jeito. Eu prefiro o meu jeito. E hoje é o que eu mais admiro em você. O tempo vai passando, a gente vai vendo, né? E hoje a gente percebe que também é isso que está afastando muitas pessoas, né, de treinadores comportamentais. De colocar a venda na frente do propósito. E você, eu posso falar. Brasil inteiro, porque eu já fiz muitos cursos, acompanho muito. Você é único, você é especial. Você é o coach com alma. Parabéns. Gratidão, querida. Parabéns. Uau. Ô, Elô, eu tô desatando aqui, né? Tá. Ai, aqui, ai, olha os recursos, gente. Tô segurando olha aqui. Os recursos aqui. Pô. Ai, meu Deus. Jesus amado. Eu amo falar sobre meditação, porque eu acho que é aquele segundo, né? A gente busca na vida alguns segundos. E quando nós estamos em estado expandido da mente, que meditação nada mais é do que um hiperfoco, um foco extremo, né? Uma viagem para dentro da vida, da alma. E quando a gente está nesse estado expandido, que é nosso corpo, a nossa química está totalmente aberta e buscando novos caminhos, ali é o exato instante que uma transformação pode acontecer, que um milagre pode acontecer. Então eu dedico a minha vida a estudar, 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 simplificar tudo que é complexo. Mas vocês podem ver, tudo que eu faço, eu dou um jeitinho de pôr a meditação no meio. Nossa. Porque eu sei que ali é o presente, ali é a possibilidade. Ali, anos podem ser segundos. E eu fico muito feliz. Nossa. E o interessante é que você lembrou, né? Nossa. Eu comecei a explicar, e na minha explicação, e a gente levanta, e todo mundo levantou. Falei assim, gente, eu não estou meditando. Já estava todo mundo em transe. Já estava todo mundo focado, meditando, em transe, com o olho aberto, assim e tal. Foi bom, já que está de pé, né? Vamos meditar de pé. Mas você nunca fez uma meditação de pé, pelo não, menos eu nunca fiz. Não, não, aquilo ali foi muito legal. E as pessoas estavam tão conectadas comigo que eu falava, eles faziam. Eu falei, ai, Jesus, que forte, né? Aí eu pensei, né? Vamos empoderar a galera, né? Até eu fazer. Eu gosto muito do resgate da criança interior dos nossos pais. Nossa, foi. E é o que você lembrou, né? Quando a gente olha para os pais, é mais difícil entender e aceitar do que a gente olhar nossos pais com 3 anos de idade, aquela criança pequenininha, né? Aí você não aguenta, assim, ai, que 3 mais lindinho, vem cá. E por acaso é a mãe e o pai. E o melhor, né? Nossos pais de 3, 4 anos sempre existiram dentro de nós. Porque geneticamente eles estão aqui, né? Sim, não sim, tem como sim. ser diferente. E isso é maravilhoso. Eu gosto muito de usar o recurso da meditação como metáforas, né? Sim. Metáforas para ajudar o cérebro, para ajudar a mente, para ajudar as pessoas a se transformarem em pessoas melhores. Que lindo. Nossa. Obrigado por compartilhar. E você, cantora! Meu Deus do céu! Fiquei chocado! Meu Deus, que cara cantei, desinformado né? eu. Meu Não, Deus. Menino, cantei Barretos, Jaguariúna, Americanas, maior rodeio do Brasil. Olha e isso. E morrendo de vergonha. Você acredita nos dons? Olha. Você vê o que é? Dons, uma cura. Dons, dons. Mas agora não, agora eu uso a voz também para apresentar. E faço isso com o maior orgulho do mundo. Que fora os poderes na internet. Ah, né? É verdade. Por que essa mulher aqui é interessante que a cada momento dessas curas que ela foi empreendendo dentro dela mesma, Zé, ela também foi se empoderando no trabalho.
Isso. Né? Ela tinha uma presilha muito forte num trabalho fixo, onde, por exemplo, eu como mãe, não conseguiria nunca aceitar, naquela Heloísa antiga do passado, aceitar ela presa nesse lugar. Para mim era uma jaula, né? E eu via o poder que ela tinha e tudo. E foi muito maravilhoso aprender dentro de todos os ensinamentos que eu tive com você, com os meus mestres, né, dentro do IBC, aprender a respeitar o tempo dela. E quando o discípulo está pronto, o mestre aparece, com certeza, né? E chegou o momento onde Deus falou, bom, você não vai sair, eu vou te expulsar daí, vou dar um jeito. E colocou justamente a Isa numa zona de expulsão. E foi um período onde ela viveu um luto muito profundo, porque ela era apegada a ter aquele trabalho físico, a ter aquele lugar para ir, né? E eu estudando tudo isso e tomando conhecimento, eu sabia o que acontecia na mente dela. Então, para mim, eu tinha que respeitar para que pudesse acontecer o próximo lugar onde ela fosse se sentir pertencente. Porque senão ela nunca ia sair de lá. Senão nunca ia sair, com certeza. Zé, agora a coisa mais linda foi quando aconteceu tudo isso. Ela foi a última a sair da empresa. Você vê como era forte a ligação dela ali dentro do sistema, né? Foi saindo todo mundo. Ela literalmente ficou para apagar a luz. E o dono da empresa já não, acho que não sabia mais, né, o que fazer para falar, ô, vai, né? Ele teve que dar o comando para ela e eu imaginei também como foi essa ruptura. Mas para mim foi maravilhoso ter o conhecimento, o autoconhecimento para respeitar o tempo dela e para ajudá-la, para dar o suporte emocional para ela nesse momento, né? E foi um sobrenatural, né, que aconteceu na sua vida, porque depois tudo fluiu de uma forma tão incrível e tem fluído até hoje. E ela poder se auto-aceitar como alguém que veio no mundo com esse dom da comunicação. Porque desde pequenininha ela tem esse dom. E aí ela foi reconhecendo os dons, os talentos nessas meditações. Ah, essa do... Da minha ferida, Zé, que inclusive eu estou muito ansiosa para o seu livro sair, que eu tenho certeza que vai ser uma explosão. Todo mundo vai ter que ter esse livro no mundo. Esse marketing eu vou fazer. Tem que ter esse livro, porque é uma transformação absurda. Ah, pelo amor de Deus, eu vou roubar esse livro. Hoje a gente sai daqui com esse livro. Eu vou dar o livro. Pelo amor de Deus. Eu estou esperando esse livro, foi entendendo aqui a minha ferida, que a minha vida também se transformou, que eu entendi essa vergonha que eu tinha e que foi no mesmo momento que eu saí dessa empresa. E eu posso falar para você aqui hoje, que o povo adora falar de dinheiro, né? Que antes eu trabalhava um mês para ganhar um salário. Hoje, em 3 dias, eu ganho o que eu ganhava no mês inteiro, tá? Então, aí, que chato! E tem uma vida linda, né? Tem horários malucos. Tem o tempo para ficar com a minha esposa. Tem horário malucos, pra passear com o cachorro. Né? Eu sou minha patroa hoje, tá bom? CEO da própria vida. Isso aqui, foi uma meditação com o Zezinho. Vou deixar aqui pro povo ver, mas é meu, hein? Aí, gente. Pra fazer o cenário, porque tá bonito. Tá bonito o cenário, tá, né, gente? Tá bonito. Aí, sete dores da alma. Pelo amor de Deus. E agora, a gente vai ouvir essa mamãe do ano. Mamãe. Power Mega Super Natami. Conta aí quem és tu e conta também como é que foi o vínculo nosso, a conexão. Né? Como é que você veio parar no IBC? O que aconteceu no nosso trabalho? Nossa história. Nossa história. Promete. Eu já quero escrever um livro com a nossa história. Nossa, adoro. Porque é uma história profunda, uma história linda. Eu, assim como a Isa também, a gente fala muito de Deus em casa. Então, eu também sou imagem e semelhança do Criador, onde eu peço todos os dias para que não seja aquele violão parado, sabe? Aquele instrumento parado que não é utilizado. Quando a gente começa a fazer alguma aulinha de violão, compra o violão e nunca mais toca. Não, eu quero ser um instrumento realmente usado. Então, eu trabalho todos os dias para que Deus possa me usar, para que Deus possa usar a minha família, a nossa família, a nossa filha, os nossos filhos que virão por aí, que a gente não quer parar por aí. Que nós somos, ao contrário do que as pessoas pensam sobre o mundo tá cruel, eu não vou colocar filho nesse mundo.
É, não, a gente pensa completamente diferente. A gente quer, a gente acha que tem que ter mais pessoas boas no mundo. Então a gente acredita nisso. A gente quer trazer serzinhos de luz para esse mundo, para que o mundo tá faltando gente boa. No mundo não tá acabando. Tá faltando gente do bem. Tá faltando gente com um coração transbordante de amor. Então é nisso que a gente acredita muito. Sou a Natami Santiago, 33 anos, filha da dona Sônia e do seu Danilo, irmã da Giovana, do Gabriel e da Daiane, esposa dessa mulher linda, cheia de dons, marqueteira, cantora. Ela fez que fez e conseguiu o livro. Ela é obstinada, ela me ganhou assim. Me conquistou assim também. Nora, dessa sogra maravilhosa, nora. Gente, que eu falo que a gente tem que fazer um curso de sogra e nora, porque as pessoas acham que é a coisa, que são coisas, né, que não tem que se dar bem, que sempre vai ter aquela briga, e a gente tem uma relação tão linda, tão de alma mesmo, que a gente fala, gente, eu tenho a sogra, eu amo a minha sogra, eu tenho a melhor sogra do mundo, e isso é possível, é verdadeiro. Total. Total. Estou empresária, youtuber, influencer. Nós temos vários projetos incríveis, projeto social. A gente ama empreender, a gente tem uma festa só para mulheres. Principalmente, a gente faz um trabalho lindo na internet em relação à nossa comunidade LGBT, QIA+. Justamente porque a gente, assim quando nós começamos a postar o nosso relacionamento de forma natural, as pessoas começaram a enxergar uma coisa de, que não tinha, assim, muito nas redes sociais. Que era simplesmente um casal normal. Simplesmente um casal normal, que sabemos que nós somos merecedoras, que nós podemos tanto quanto qualquer outra pessoa. Então, a gente se aposta disso todos os dias, que a gente sabe que Deus já preparou todo o melhor para nós, então a gente só precisa ir lá e pegar, né? Já tá tudo ali disponível pra gente. Não vai bater na porta e ninguém vai bater na porta e entregar. É só a gente ir lá pegar. É só a gente tomar posse do que Deus já preparou pra nós. Então, a gente fala sobre isso. A gente fala que nós podemos ser bem-sucedidas, nós podemos construir uma família sim. Isso você teve muito, uma participação muito gigantesca, porque também teve... tivemos vários desafios em relação a isso, mas nossos internos, com as nossas dores e feridas. Então, o trabalho que a gente gosta de fazer na internet é justamente esse. E porque hoje em dia até que nem tanto, mas antigamente, quando eu me assumi há 20 anos atrás, Deus e o homossexualismo, eles não estavam juntos numa mesma linha, numa mesma frase. Então, logo, se você é homossexual, se você tem uma orientação sexual que não é tradicional, logo, então, você já é uma pecadora, não acredita em Deus, não tem excluída. Então, eu fui crescendo sentindo isso, ouvindo isso, mas eu sentia no meu coração completamente diferente, porque eu nunca me considerei uma pecadora, não por este motivo. Eu respeito todo mundo que pensa diferente, claro, mas hoje o que a gente fala é justamente isso, que Deus é amor, e de todas as formas, não tem como a gente não ver a nossa relação, não ver tudo que a gente constrói, não sentir o amor que a gente tem uma pela outra e com a nossa família, tudo que reverberou ao nosso redor, e falar, não tem aprovação de Deus aqui. Não tem o dedo de Deus, não tem a presença de Deus na nossa casa. Nossa casa, minha mãe mesmo fala, quando ela entra na nossa casa, ela sente aquela coisa, aquela paz, aquela coisa boa, aquele amor. A minha sogra também já comentou sobre isso, que ela queria, quando ela vai passar o final de semana com a gente, ela adora estar com a gente. Então, não tem como. Então, a gente gosta muito de trazer isso, falar sobre isso. E o nosso relacionamento, meio do Zezinho, começou... O ano passado, quando a minha sogra começou a falar de você, do vem fazer um DSP, uma imersão, que não sei o quê. E a gente, tá bom, vamos. A gente sempre gostou muito de inteligência emocional, mas eu nunca tinha me conectado com esse universo como eu me conectei com você.
justamente talvez por conta dessa coisa da alma. Eu sou muito mais alma do que a agressividade ali no negócio, muito mais o ser do que o ter, então eu me conectei demais com você por conta disso. E a primeira vez que nós fomos no seu curso, eu estava passando por uma fase na minha carreira que eu estava quase fechando a minha empresa porque existia um desfalque e eu não sabia de onde estava vindo esse desfalque. E aí foi que numa meditação, as milagrosas meditações, numa meditação eu estava quase fechando a empresa, e numa meditação eu ouvi da minha criança ali, calma, você vai entender tudo. Não desiste agora, você já chegou tão longe, né? Eu já tinha... Empreender, todo mundo sabe que é um desafio. Então, eu já tinha... Tudo que eu tinha, eu já tinha investido ali naquele empreendimento. Então, eu realmente lutei por aquilo, né? Realmente dei a minha alma naquilo para fazer acontecer. E eu já estava a ponto de fechar. E na meditação, falou, calma, você vai entender tudo. E aí, chegando da meditação... Né, na imersão, sexta, sábado e domingo, chegando na segunda, na minha empresa, eu cheguei só para pegar o meu computador, que eu ia levar para casa, para trabalhar de casa, e eu falei, não, calma, vou sentar aqui e vou conferir uma coisa que eu nunca tinha conferido na minha vida. E aí eu descobri que eu estava sendo ali, surrupiada. Palavra forte, né? Surrupiada, por uma pessoa muito próxima a mim, e então, muito, muito próxima mesmo, então... Ali, naquele momento, eu peguei na minha ferida da traição. Desenvolvi a síndrome do pânico, ansiedade, foi onde as coisas começaram ali a... Eu achava na época que estava desmoronando, mas eu só estava mergulhando para dentro de mim. Foi um processo realmente incrível, né? Hoje, vendo hoje, entendo porque eu tive que passar por aquilo. E aí foi quando, no auge, assim, eu já queria ser internada, já falava, não, eu não conseguia estar no mesmo ambiente que a minha mente, como se fosse duas pessoas aqui dentro, né? Então, eu falei, não, eu quero ser internada, dopada e que eu acorde só quando isso passar, porque eu não sei o que está acontecendo. Eu não sei por que que eu tô com medo de ficar sozinha, de fechar a porta do banheiro, de sair de casa, de eu não comia, eu não dormia. Eu ia a Isa me levava, chegou a me levar várias madrugadas no hospital para eu tomar calmante, nenhuma dose, nem a Cavalar me fazia dormir. Você achava coisas horríveis ia te acontecer, né? Sim, era um medo que eu não sabia, inexplicável, que eu não sabia de onde vinha, o porquê, não estava entendendo nada que estava acontecendo. Foi quando minha sogra me ligou, sempre tentando... ser a base ali de toda a nossa família, das meninas, das minhas cunhadas, até da minha família, que ela teve muito também ali participação em tudo, em toda a transformação da minha família, porque ela também trouxe a minha família para você, que todo mundo é apaixonado. Eu estava aqui mandando mensagem, fala que eu amo Zé, fala que eu amo... Calma, gente, eu vou falar. Tipo Tietê mesmo. E aí... E ela falou, Nora, ó... Ela já me conhece, né? Então, ela, Nora, no seu tempo, pensa, assim, o que, que você acha? Vai ter uma imersão na casa do Zé, lá em Goiânia, onde você vai ficar 7 dias com pessoas. Eu falei, gente, como que eu vou sair daqui? Eu não tô pegando Uber, eu não fecho a porta do banheiro com medo. Eu tô apavorada, não sei o que tá acontecendo, eu mal me alimento direito. Como que eu vou pegar um avião e pra Goiânia com pessoas que eu não conheço? Aí eu falei, minha sogra é muito louca. Ficar uma semana. Ficar uma semana longe de casa, né? Da minha esposa, dos terapeutas, enfim. Porque na época eu tava fazendo tanta terapia. Fiz de tudo, menino. De tudo que eu podia, eu fiz. E aí, eu não sei, acho que foi um dia antes, assim. Uns 3 dias antes, né? Eu conversando com a Isa... E eu achando, né, que nós já tínhamos iniciado o processo do tratamento, né, da nossa gestação, da nossa fertilização. Então, a gente sabe que é um investimento, né, é um investimento fazer uma FIV, uma inseminação. Embora nós hoje conhecemos várias alternativas, que a gente também fala sobre isso para a nossa galera, para as pessoas que acompanham a gente, mas a gente já estava investindo bem ali. E eu falei, eu vou falar sobre dinheiro, porque eu tenho certeza que ela não vai me apoiar.
Eu tenho certeza que ela vai falar, não, amor, é meu dinheiro, a gente já tá gastando demais. E aí, quando eu falei, ela falou assim, não, mas dinheiro pra gente não é o problema. Eu falei, amor, mas eu vou, né, pagar esse valor pra ir pra longe, mais passagem, mais isso. Ela falou, não. Dinheiro pra gente. Foi Deus, tá, gente? Só pra avisar. Porque minha mãe chegou e falou: ó, é uma promoção. A hora que ela falou, um carro? Não é nada quase. Isso é a promoção! É uma promoçãozinha! O valor irrisório. Valorizando um carro? É um carro! Promoção, uma bagatela. Tá, eu respirei, eu falei, Deus, eu não sei, mas Deus tava falando na minha cabeça, vai, vai, vai. Eu não sabia nem o que eu tava falando. Dinheiro não é o problema, por dentro. E ela tava assim, dinheiro não é um problema, você sabe. Se você não tiver bem, a gente não vai ter o nosso filho, a nossa filha. Nada disso vai acontecer, então você precisa estar bem, eu acredito. E ali também eu quebrei uma crença de escassez gigantesca que eu tinha, né, vindo até... Da minha mãe, quebrei essa crença também do dinheiro, né? De falar, não, imagina esse valor. Falta de merecimento de investir em si mesmo. É lógico. Falei, imagina, não tem lógica. Mas aí, a gente toma banho todo dia juntas, à noite, tomando banho, falei, amor, eu senti no meu coração. Eu vou. Assim, tremendo já, né? Quase tendo uma crise de pânico, mas eu falei, eu vou. Tô toda medicada aqui, qualquer coisa lá, eu só tomo mais uns calmantes e tá tudo bem. E aí foi que peguei o avião, fui pra lá. Aí a gente chega, é uma coisa surreal, já falei. Gente, parece que é uma realidade paralela. Ali realmente é um mundo ideal. A gente vive no mundo real, né? Ali é formado um mundo ideal pelo amor, pela egrégora que a gente constrói ali, todo mundo junto, assim. Você tá com sede, de repente alguém aparece um copo de água, tá todo mundo muito conectado, é incrível, assim, o que você, a sua equipe, o IBC, eu agradeço muito, toda a sua equipe, todo mundo que tava lá, Jô, Thalita, todo mundo mesmo, porque todas essas pessoas são peças fundamentais para que isso aconteça, para esse show, para esse espetáculo que você dá, porque é lindo demais. Foi muito especial, fez parte, como a Elo falou, são etapas, né? Ali foi uma etapa de cura, uma etapa assim que eu falei, eu precisava passar por isso, eu precisava viver isso, de eu entender, de eu poder contar a minha história ali para 33 pessoas, acho que não sei se eram 33, que eu nunca tinha ouvido falar, nunca tinha conversado, e eu contei a minha história sem nenhum julgamento. Foi a primeira vez que eu contei a minha história daquele jeito que eu via, então eu ainda não tinha reescrevido ela, ainda contava ela de uma maneira. E eu saí de lá, uma outra Natami, eu saí de lá 80% curada, ainda precisava, né, é um processo, ainda precisavam de algumas coisas. Incluir você também. Eu não ia te dar pouco trabalho, só de uma semana. Né? E aí, voltando da mentoria lá, a master que a gente fez na sua casa, dos 7 dias, eu cheguei em casa e já não me reconhecia. Cheguei irreconhecível. Graças a Deus. Foi Nossa. Muito especial, todos aqueles dias, as constelações, tudo que eu vivi ali foi muito genuíno, foi muito incrível. E aí, voltando, aí eu falei, amor, vamos, né, continuar pesquisando doador. E nada, e nada, e nada. Aí teve um DSP, que foi esse, que ela teve essa cura, né, do pai dela em relação à nossa gestação. E nesse mesmo, eu acho que foi aí que eu te perguntei, que eu falei, Zé... Pergunta de milhões, hein? Nossa, eu tô arrependendo, eu lembro certinho. Lembra? Lembro. Eu falei assim, Zé, como que funciona? Porque assim, eu cresci, né, acreditando, tá, eu estou compondo uma família, quero compor uma família da minha maneira, com duas mães. E como que eu faço isso, entendendo hoje sobre constelação sistêmica, constelação familiar, como que eu faço isso? Onde que fica o doador? Aí você falou, tudo... que a gente nega ou que a gente rejeita, vira dor, vira trauma. Então, e aí eu perguntei mais alguma coisa, você repetia pra mim,
até eu entender. E aí foi que, enfim... É o método dele. Ele não tem a resposta, ele tem a provocação. De tudo que a gente... Aí eu, caramba, o que esse homem tá falando, gente? Como que eu vou aceitar que tem que ter um pai e uma mãe? Na minha concepção, com todas as dores e feridas de preconceito que eu já sofri, eu falei, não, gente, não quero um homem de jeito nenhum, no contexto, não precisa. Se eu já... Eu não falo que eu escolhi porque eu não escolhi amar uma pessoa do mesmo sexo que eu. Realmente não é uma escolha. Então, por que que eu vou trazer o diacho de um homem? Eu só quero o sêmen dele, nada mais. Mas ali, com tanto amor e com tanto carinho, eu consegui entender que a gente precisava honrar esse sistema. Não tem como anular um pai e uma mãe. Nosso bebê terá duas mães incríveis, ela será privilegiadíssima por isso. E terá um pai doador que a gente vai fazer ali, vai honrar, a gente vai fazer ela agradecer junto com a gente, porque nós somos eternamente gratas ao que ele fez. Porque se ele não tivesse feito isso, nós não poderíamos ter essa coisa linda que vai vir pro mundo. Até a bicha vai ser bonita, hein? eu tô vendo, né? Inclusive, eu tô vendo. Então, foi ali também que eu quebrei isso. E a Isa quebrou naquele mesmo final de semana, no outro dia. A gente precisava disso individualmente. Porque como eu tive muitas dores por conta de traição na família, meu pai que traiu minha mãe, homem que já abusou da minha irmã, homens próximos que já abusou da minha irmã. Então eu falava, não sei pra que os homens servem, sabe? Pra que não seja causar dor e colocar filho no mundo só. Então aquilo era uma dor que eu precisava curar com o masculino. Foi incrível pra mim também, foi libertador entender que não é o sexo, não é o gênero, são as pessoas. E aquilo foi lindo pra mim. Nossa, me fez crescer demais como mulher, como ser humano. E naquele momento, depois a gente saiu do DSP, tivemos a ligação que o doador que a gente queria, porque todos que a gente queria não estava disponível. Não estava disponível, né? Dava indisponível. E aí, acho que passou poucas semanas, eu fui pro PSC. Porque ali eu já estava vivendo uma outra questão do que... Ah, eu estou em tratamento ainda estava ainda me medicando e tal. E eu falava, será que eu sou realmente capaz de ser mãe agora? Será que eu não estou me precipitando? Será que eu posso? Será que eu vou conseguir? Será que eu vou ter essa força? Será que eu não vou enlouquecer? Será que... Enfim... Muitos serás, né? E ali no PSC também foi algo impactante, porque o meu... Em um determinado exercício dos sete passos, que todo mundo vai com questões muito profissionais até, né? De fazer o passo a passo ali, de se enxergar, de fazer a visualização, de reescrever, né? Toda a história. E eu, naqueles sete passos, eu falava, tá, eu vim aqui, eu quero... Quero muito ser coach, eu quero... A gente já faz muita coisa. A gente já queria ter muitas... A Isa já tem a formação. Mas eu já queria também ter ferramentas para ajudar melhor ainda a nossa comunidade, né? As pessoas que nos seguem. Então eu falava, eu achava que eu tinha ido por isso, né? Para me curar e curar outras pessoas com a minha história. Mas ali naqueles sete passos eu fiz para ser mãe. Eu fiz porque eu queria ser... Eu falei assim... Eu ainda falei para a moça que estava comigo fazendo, acho que é a Michelle... Eu falei, Michelle, você vai achar que é muito bobo assim? Você acha que é muito pequeno? Todo mundo aqui fazendo sete passos para ser o melhor coach do mundo, para comprar a melhor casa do mundo, que não sei o quê. Assim, eu só quero ser mãe. Eu quero fazer sete passos. Só ser mãe. Detalhe. Quero fazer esses sete passos aqui para realmente poder acreditar, porque eu precisava. Tinham me ferido, a ferida da traição tirou toda a minha segurança que eu tinha em mim, nas pessoas. Então, eu já não acreditava nem que eu era mais capaz, sendo que esse realmente, desde muito pequena, eu falava, independente, nem que eu seja mãe solteira, eu serei mãe. Não tem como, eu não vou me relacionar com um homem para constituir uma família só para ter um filho, nem que eu seja mãe solteira, eu serei mãe. E ali, no sétimo dia também, eu reescrevi a minha história. A minha história foi escolhida.
eu pude reescrever e, mais uma vez, curar coisas que eu nem imaginava que precisavam ser curadas, porque os seus cursos são assim, né? Você vai jurando que, ai, não, tô com um probleminha aqui de depressão, uma ansiedadezinha, não. Mas é tanta coisa louca que acontece, é tanta coisa que a gente desvenda. E é voltando do PSC, já formadinha de coach. Já falando, eu quero já fazer a constelação, era que sabia, quero fazer tudo. E aí foi quando a gente já tinha achado o doador, então a gente iniciou o processo. Foi tudo muito divino, porque nós só tínhamos um... No final do processo todo, só restou um embrião. Foram 17 óvulos, 16 óvulos 16. Coletados, aí sobraram 7. Aí dos 7, só 2 chegaram no estágio de maturação que precisava. E só um era completamente saudável. Então, foi tudo muito... E realmente... E de primeira, né? E de primeira, o que no método FIV, na inseminação, nem sempre é. Sim. Né? Todo mundo fala que a probabilidade é sempre para que na primeira gestação não aconteça. Mas ali a gente já estava tão confiante, com tanta fé, com tanta força. E então, foi assim que tudo começou o desenrolar do nosso milagre, assim. E você, sem dúvidas nenhuma, como eu falei, eu não puxo seu saco. Não, só não. Pouquinho. É realmente algo que as pessoas precisam te conhecer. Eu vou te falar, hein, Zé. Eu te paguei um fusquinha, você me devolveu uma Ferrari. Olha isso, amei. Não tem preço, é o que a gente fala. O que é aquilo isso. Lá? Aquela promoçãozinha, ficou um dinheirinho de refrigerante. E nesse processo todo, eu conheci o autoconhecimento há 4 anos atrás, 5 anos atrás. E nesse processo todo, eu falava para as minhas irmãs, eu falava para minha mãe. Minha mãe, nossa, eu nunca imaginava ver ela ali num curso. Nunca. Ela nunca quis. Nunca quis. Ela falava não. Eu falei, então tá. Eu parei de insistir, falei, vai ser o seu momento. Quando eu voltei da sua casa, com as coisas que eu estava postando, com as coisas que eu estava relatando do que tinha acontecido comigo, ela falou, filha... E o que ela viu, né? Que ela viu, total. Na semana seguinte, que eu voltei, final de semana seguinte, que eu a vi, ela falou assim, filha, você acredita que tudo que eu vi ali que você postou, eu agora quero ir no curso? depois de 5 anos, isso também foi incrível para minha vida, porque restaurar esse relacionamento com a minha mãe, poder admirar ela como ela é, tudo que ela fez, tudo que ela faz, a pessoa maravilhosa, forte, incrível que ela é, porque eu olhava para ela e falava, nossa, não consigo admirar ela como mulher, não consigo admirar ela como mãe. Isso era uma dor para mim. A coisa da escassez também vinha muito dela. E a primeira vez que ela foi no curso, que foi que eu comprei o PSC, nesse que a gente conseguiu quebrar o bloqueio, eu comprei o curso. Eu nunca compraria um curso daquele valor na frente dela. E aquilo foi incrível, porque eu já tava com medo dela ali, tava do meu lado. E eu falei assim, não, imagina, ela não vai. Ela vai falar assim, filha, você é louca. Filha, você tem certeza? E ela viu o valor, né? E ela viu não o valor. Não tinha jeito de esconder. Tava no telão. Tava lá. No telão, a gente ali na primeira fila. E eu falei assim, eu vou falar, vamos ver aqui quantas coisas vão ser quebradas e curadas aqui. Aí eu falei, quero fazer esse curso. Ela, filha, faz. Porque se eu pudesse, eu fazia também. Ai, que coisa linda, que coisa incrível. E aquilo, eu falei, gente, eu quebrei a minha crença de escassez. A minha mãe quebrou a dela. Foi tudo pro ar. Tipo, foi tudo pro ar, assim. E o nosso relacionamento hoje é outro, é divino, assim. As minhas irmãs, que também, hoje, uma parou de fumar, que já fumava não sei quantos anos. Ela mostra o meu mural pro Zé, de não sei quantos dias. Ela falou, mostra o meu mural pro Zé. A outra, a Gi, que também tava super mal. Tava em depressão, também passando por situações. E você curou toda a nossa família. Ai. Então, não tem como. Você quer ser padrinho do nosso filho? Aquela, né? Seu padrinho da roupa. Brincadeira, Zé. Imagina que você deva receber essa proposta. Muitas vezes. Mas ela, com certeza, já é muito grata aqui.
E apaixonado por você. E apaixonado por você, sem dúvidas nenhuma. Obrigada, obrigada. Nossa, mesmo, que de coração. Lindo. Meu Deus. Jesus amado. É muito milagre, né? Você vê quanta coisa aqui num negócio só, né? E por isso que eu falo que não tem preço, porque ali poderia ter tudo ido por água abaixo. Olha quanta coisa aconteceu da ida dela, porque eu fiz uma sentença pra mim. Minha mãe era muito depressiva, ela tinha síndrome do pânico, depressão, ansiedade. E quando eu era criança, eu fiz uma sentença pra mim. Eu falei, eu e meus filhos nunca vão passar pelo que eu passei com a minha mãe. E aí vem a vida e me traz uma mulher que era perfeita, um relacionamento que era incrível, e ela passando pela mesma coisa que minha mãe tinha passado. Uau. E num determinado momento eu tive que contar pra ela e eu falei, eu pensei, ou eu não tenho filhos, nunca vou ter com essa mulher, que eu vou passar por aquilo. Ou eu largo dela e tenho filho com outra pessoa, ou ela aceita casar, continuar comigo, mas filho com ela não vou ter. E aí ela foi pra lá, eu tive que contar isso, doeu muito nela, mas também doeu muito em mim, porque um dia eu entrei, pra você ter uma ideia, eu escutei ela falando com a psiquiatra antes de ir pra casa do Zé. E a psiquiatra perguntou, o que você está sentindo? Ela falou, eu tenho vontade de morrer. Eu tenho vontade de morrer. E isso é o que eu ouvi da minha mãe. Então, assim, para mim foi uma dor que voltou, assim, uma facada para mim. Eu falei assim, eu não vou viver isso nunca mais. E aí? Era a mulher da minha vida, era um relacionamento incrível. E ali, poderia ter acabado tudo. Eu poderia ter seguido um outro caminho. Eu poderia ter desistido dela por uma dor minha, por um trauma que eu escolhi, que eu dei uma sentença. Eu falei, eu não vou passar por isso. E por eu ter dado uma sentença no passado, eu poderia ter perdido de viver o extraordinário que eu estou vivendo hoje. Então, quanto vale isso? Não ia culpar ela. Eu falei para ela, eu não te culpo. Se você... Eu entendo as suas dores, eu entendo as suas limitações. Então, se você não conseguir, se isso for demais para você, eu super vou entender, eu não vou te julgar. Mas o nosso relacionamento, a partir disso, a partir desse acontecimento, dessa síndrome, dessa dor, foi onde ele mais se fortaleceu. Sim, porque eu entendi também que ela não é minha mãe, né? A gente tem que entender que às vezes a gente traz pessoas achando que é a mãe, achando que é o pai. A Natami não é minha mãe. A minha mãe não tinha um Zé naquela época. As pessoas falavam que ela era louca. E aí ela se sentia louca e ficava cada vez mais louca. Mas Deus foi tão maravilhoso, cuidou dela. Hoje ela está aqui para contar a história. Hoje ela cura pessoas através da história dela, com você como mentor. E hoje a gente está vivendo um extraordinário. Por quê? Porque eu paguei aquele fusquinha lá. Não, mas por que E o melhor, antes? Né, Elô? E ela pagou só 50%, você só lembra? Foi, nessa, foi só a metade, viu? Ô, gente, ela tá falando fusquinha, mas ela pagou só 50%. Eu lembro. Só. Não, gente, mas é um fusquinha zero quilômetro. Não pensa que é esses fusquinhos. É um fusquinha. É um fusquinha. Mas assim, mesmo foi 50%. Exato. E mesmo assim... Foi um privilégio, né? Poder fazer parte naquela época. Porque Deus é maravilhoso, né? Você diz já, Deus conecta e reconecta as pessoas no tempo certo para que elas vivam os melhores e maiores milagres. Precisamos ter o coração aberto e estarmos conectados com pessoas que realmente vão nos levar para um próximo nível, né, Zé? Porque imagine eu passando por tudo que eu já tinha passado, como a Isa falou, né? Muitas curas profundas, anos de terapia, de psicanalista, de tudo. E quando eu conheci esse universo do autoconhecimento, imediatamente eu comecei esse resgate de mim mesma. Só que de 2016 a 2020, a janeiro de 2020, eu vivi muito focada nas técnicas e nas ferramentas. Porque eu vivi a transformação em mim, sim, eu vivi. Depois a minha sede de levar isso para o mundo era tão grande que eu queria muito estudar. Eu era muito... Lembra? Lembro, eu sou muito CDF, eu estudo demais. Muito, eu quero saber, entender tudo. E quando eu me conectei com você... Foi quando eu estava vivendo um período de deserto da alma, porque eu não sentia. Eu trabalhava, eu tomei a decisão já em 2017, quando eu me curei do câncer, que eu seria uma treinadora comportamental, e eu já tinha feito várias formações nesse período, e eu atuava como master coach já. Só que começou a se formar um oco em mim, porque eu comecei a fazer e a me distanciar da minha essência, do meu ser. E aí, quando eu me conectei com você, eu me reconectei comigo, né? Através dos exercícios, das meditações, e eu tive uma sede muito grande de trazer isso para minha família, né?
E de repente, eu vivo isso junto com elas. Para mim, nada mais era do que reviver a minha história. O dia que eu assisti uma live delas, quando a Natami voltou da casa do Zé, eu chorava compulsivamente, porque ela materializava, através das palavras, coisas que eu escondia no mais profundo da minha alma e que eu nunca tinha tido coragem de falar, como a visão que ela tinha dos carros vindo para cima dela, de gente com arma apontada, com faca. Eu nunca tinha revelado isso para ninguém. Então, eu vivi todo esse processo, essa dor calada. Mas eu não deixei de passar, porque a gente não sabe o que nós vamos provocar nos nossos filhos, não é? A gente não tem essa concepção quando nós estamos no mais profundo da nossa dor. E a Isa já carregava isso, vindo de mim, mesmo eu nunca tendo verbalizado. Olha que louco. Meu Deus. Né? E ali, junto com você, nas formações, eu pude entender tudo isso. Então, quando eu a vi passando por aquele vale, o vale da sombra da morte, por que que eu consegui ajudar? Porque eu tinha feito esse caminho aqui, junto com você. Então, naquele momento, eu senti que era a hora de romper com isso de vez dentro da nossa família. E eu falei, custe o que custar, isso vai acontecer. Porque eu também sabia o poder das profecias. E eu comecei a profetizar, e nessa época eu estava no seu grupo de mastermind. Então, eu tive um acesso muito grande, uma assistência muito grande de todas as pessoas que estavam no seu time. E assim, Deus foi maravilhoso, porque imagina eu conter o meu ímpeto, você sabe que eu sou pouco intensa, né? E fala assim, não, no seu tempo, do seu jeito, quando for o momento, você vai. E respeitar a Isa, respeitar a condição delas como casal, né? Que a decisão, na verdade, era delas. Sim. E eu só apresentei. E foi, assim, um período incrível, porque nós, eu e a Isa, a gente viveu o sobrenatural também do lado de cá, sabe? Em orações, fazendo os vídeos para levar para as pessoas aquilo que a gente estava vivendo sem vergonha, sabe? Sem nenhum preconceito e sem nenhum respeito humano. Eu acredito que ali a nossa espiritualidade foi muito lapidada também, né? E aí, quando a gente fala de coaching com alma, né? De mentoria com alma... Hoje, dentro do IBC também, eu me especializei, fiz mais formações, eu entendi o meu chamado ali dentro, mesmo depois de passar pelo teu grupo de mastermind, eu entendo que eu vim no mundo realmente para entrar no seio da família, para viver essa transformação nos relacionamentos. E onde, com quem eu aprendi que eu sou filho, logo existo, foi com você. Né? Que lindo. Então, quem não é filho? Impossível. Impossível. Então, esse ano também eu tomei uma decisão muito forte, que foi de micronichar meu trabalho em ser mentora de relacionamentos profundos, verdadeiros, transformadores entre pais e filhos, a começar por nós, filhos, né? Que todos somos. Então, eu vejo assim, uma evolução muito grande dentro da minha família, curas profundas, com a família da Natami também. Hoje ela é minha mentorada, a mãe dela. Que lindo! Ela faz mentoria comigo. Que lindo, né? Meu Deus. Então, gente, eu pergunto, qual que é o preço que você pagaria por isso? Porque isso só tem valor, né? Não dá para precificar. Não dá, a gente brinca, a gente fala. Mas realmente o que nós vivemos o ano passado e o que a gente está por viver, né? É realmente o sobrenatural de Deus nessa terra, projetado através daquilo que nós aprendemos aqui dentro do IBC, com você, técnicas, ferramentas, mas sobretudo um estado interno de alma, né, transformador. E isso é... E eu acho lindo quando você apresenta que nós somos sombra e luz, que não é porque você ensina isso, porque você é o mestre, que você é perfeito. Eu entendi isso muito perto de você e isso me deu muita força e muita coragem para eu mentorar outras pessoas nas minhas adversidades também, sabe? Eu não conseguia um programa frequente e às vezes ali nos momentos que a gente ficou junto de mentoria, de mastermind, eu bastidores, eu virava um pinhel, né? Eu quero estruturar minha mentoria, eu quero empacotar, eu quero... E ali eu entendi que eu não estava ali para isso. A partir desse momento com a Natami,
eu entendi que eu estava ali para curar minha família, né? E através da minha família curar gerações. Você tem noção? Que dinheiro que pode comprar isso? Né? E eu sei que Deus tem algo sobrenatural reservado para nós, mas também nós não vivemos pelo futuro. A gente aprendeu a ter o percentual certo, né? Entre passado, presente, futuro. Então, nós vivemos o hoje intensamente. Quando a Isa foi contar para o pai dela, eu senti o desejo de ir na frente dela para preparar a egrégora. É, eu, a Maria Fernanda, minha filha do meio, a gente foi antes com a minha mãe e ali nós fizemos momentos de jejum, de oração, de cocriação, de sentir na alma o que era necessário ser feito para recebê-la, porque ela foi a última que chegou ali na cidade, né? E eu falava, Deus, como eu sou privilegiada por poder estar vivendo tudo isso, né? Como eu aprendi, como eu transcendi junto com toda a minha família. E é isso que a gente quer levar para o mundo, Zé, sabe? Nós sabemos hoje que nós podemos ser a extensão daquilo que nós aprendemos com você, né? Amém. E isso é maravilhoso, esse teu trabalho, essa sua doação. E esse ser humano que você eu me dá muita tranquilidade como sua aluna de levar para o mundo essa mensagem também ao estar tão próxima de você, dentro da tua casa, né? Da maneira como você nos recebe, realmente é algo que, gente, o dinheiro está muito longe de pagar tudo isso. Ai, meu Deus, gratidão. Seu lindo. E parabéns, né? Eita, mulher porreta, transformadora. Ó, e agora o merchan gratuito, tá? Ô, gente, você tá precisando de apoio, de ajuda? Na boa. A Ilô é fera. Fala sério. Essa mulher é porreta. Tá entendendo, né? E a parte da família aqui, que tem muito mais. Querida, que bom que você tá aqui. Gente do céu, essa mulher é uma usina atômica, graças a Deus. E vamos estar muito próximos lá começo. Em Portugal, né? Bora. Dentro de muito pouco tempo, né? Gente, segredo, hein? Segredo, vai rolar hein? Um negócio lançar em Portugal lançar um desafio aqui. Natami, linda, maravilhosa. Gente, eu lembro de tudo. Vocês estão falando aí as vírgulas, os momentos, os segundos... E quando você me procurou sobre, tá, como que eu faço, né? Sobre esse honrar a história. Gente, foi muito lindo. Dei muitas devolutivas de reflexão para você. Muitas. E sempre a ideia de plantar a ideia, né? Se o meu filho, ele tem uma origem, é só contar para ele, né? Exato. E é tão simples, mas tem esse papel. E esse papel, ele é sagrado, ele é divino. Ele é a única razão de, né? Então, eu fiquei muito feliz. E tudo vai desbloqueando, desconectando, sim, se energizando. E assim, eu fiquei apaixonado mesmo quando vocês me falaram, né? Falando no meu ouvido, inclusive. Tá grávida, eu acho que ele soube primeiro que eu, não? Em segredo, sim, eu acho porque que eu estava fora do país, né? Eu não tinha chegado. Eu não tinha, não estava aqui no Brasil. E elas contaram, a Natami contou para você. Assim, ó, mas é segredo. Meu Deus, que coisa linda. Isa, mulheres poderosas, família poderosa. Oh, acho que esse papo aqui rola mais coisa, hein? Nossa. A gente vai ter que marcar um fase 2. Nossa, gente. A gente falou Só dá umas pinceladas. Eu acho que esse podcast aqui vai ter que ter fase 2. Deu uma estruturada na cabeça aqui, tem muita pergunta. Tem muita coisa. Eu quero agradecer vocês. Obrigada, né? Zé. Gente, agradecer a Deus maravilhoso que conecta a gente. É uma jornada. Sim. E essa jornada é uma doação, mas também é uma permissão das pessoas. Né? Sim. Porque por mais que a gente doe para alguém, se alguém não quiser receber, não tem nenhum valor. Exatamente. E a gente vai preparando. Que bênção. Parabéns, Elô. Mulher porreta, poderosa. Te vejo, te honro, te respeito, te admiro. Você tem um valor incrível. Natami e Isa, mamães maravilhosas. Ai! A gente ama demais.
Tô apaixonado por vocês. Eu sempre fui, né? Nossa, por vocês. Pela família de vocês. Né? Fico lembrando. Tô lembrando das irmãs, da tua mãe. Nossa, eu consigo ver elas na minha frente aqui agora. Não perde um DSP. Inclusive. Não perde nem nada, né? Gente, é muito lindo, é muito lindo. É cada vez mais próximo, mais profundo. Isso é bênção. Vamos deixar uma mensagem para essas pessoas que estão nos assistindo aqui. Começa, Isa. Uma mensagem para o mundo desse assim, papo eu quero, aqui. É nessa aqui que eu posso olhar? Aqui. Eu quero olhar no fundo do olho das pessoas. Muitas seguidoras, muitas pessoas que conhecem a nossa história falam, nossa, como eu gostaria de viver o extraordinário que vocês vivem. E, gente, de verdade, de coração, todos os dias, até nos dias mais difíceis, eu e a Natami, a gente vive uma vida extraordinária, sobrenatural. E ela é para todo mundo. A diferença é que todo mundo pode ter, mas poucas pessoas querem pagar o preço para recebê-la. Então, eu quero dar esse recado aqui de verdade, de coração. O Zé não sabe nada disso, mas eu vim aqui hoje para dizer isso. Eu precisava, sabe? Eu me sinto na obrigação. Depois do que aconteceu com a minha família, de hoje eu poder ser mãe, de hoje eu poder ter uma filha, graças a um sim que eu dei, né? Um sim não foi para o Zé, foi para mim mesmo. Foi para mergulhar para dentro e me reconectar com a minha essência, e você também pode. Eu tenho certeza que quantas vezes cai uma oportunidade dessa de uma pessoa falar, vamos lá no DSP, vamos lá no Mindset Milionário, e você, prefere só fazer o churrasco e tomar cerveja. É bom também, eu adoro, viu? Mas assim, a sua vida não tem preço, você vale muito. A sua felicidade vale muito, a sua vida em família vale muito. A sua conexão com o amor da sua vida, você ter um relacionamento vale muito, você ter uma vida próspera, realizada, fazendo o que você ama, isso existe, isso é verdadeiro. E eu desejo do fundo da minha alma que você agarre essa oportunidade e viva o extraordinário na sua vida, porque também é para você. Uau! Gente, que linda! Natami, uma mensagem para esse povo. Eu quero reforçar ainda mais isso que a Isa falou, porque é realmente o que a gente vive, assim. Não poderia falar de outra coisa que não fosse algo que a gente realmente vivesse. E as pessoas precisam acreditar que existe, sim, o extraordinário. Que ele existe, que você pode viver ele a qualquer momento. Embora você olhe para fora, olhe para o mundo ao seu redor e ache que o mundo está perdido, que o mundo está doente, é exatamente isso que eu falei. Tá faltando amor, é tudo sobre amor, ou é a falta dele, ou é sobre ele. Então, é isso, acredite que vocês podem viver o extraordinário, amem. Pra mim, o meu propósito de vida, além de qualquer profissão, de ser, enfim, é amar e ser amada. Então, eu acredito muito nisso, e eu quero que passar isso para as pessoas, porque é algo que parece tão simples, mas no dia a dia nem sempre a gente consegue amar o próximo, amar uma outra pessoa, nos seus maiores desafios ali. Sei que é bem difícil olhar para um outro ser humano, às vezes, que você nem conhece e não julgá-lo. Então, só tentem amar. E não dá para amar sem se amar, e não dá para se amar sem saber quem você é. Então, exatamente. É isso. Exatamente. É sobre descobrir quem nós somos, né? Sobre descobrir a nossa essência, o nosso real valor. Uma das coisas que mais me conecta com tudo que a gente falou aqui e com tudo que eu já vivenciei ao lado do Zé e de tantas pessoas que, estando ao lado dele, eu pude me conectar, é que eu precisava descobrir um lugar dentro de mim onde tudo fosse possível. E se eu pudesse hoje dizer para você que está ouvindo a gente aqui, você já acessou esse lugar dentro de você onde tudo é possível? Onde viver isso que nós vivemos é possível, independente do ambiente externo, independente das circunstâncias que se apresentam na sua vida, de dor, de sombra, de depressão, de pânico, de miséria, de desentendimentos familiares? Eu quero dizer para você, é possível. Isso é possível ser vivido, transbordar de uma forma sobrenatural. Mas lembre-se, tudo começa em nós. E para acessar esse seu interno que está ferido, que está machucado, você precisa buscar ajuda, né? E aqui junto do Zé, no IBC, com todas as pessoas que circundam ele, os,
os mestres, os mentores, foi um dos lugares que eu escolhi para poder acessar o conhecimento. E hoje eu me sinto muito honrada por ter aprendido tanto e poder compartilhar e transbordar isso para o mundo. Então, reflita sobre isso, pense o que você está vivendo, o que é mais que você poderia acessar e que você está aí encroado, encalacrado, parado, sem acreditar que isso é possível. Estou aqui para dizer para você que é possível sim, porque essa vida extraordinária é para ele, é para elas, é para mim, é para você também. Então, só vem. Uhul. Deixa aí, só vem. Gratidão, gratidão. Lindas, maravilhosas. Obrigada, maravilhoso. E como é bom ter vocês aqui. Ó, eu vou pensar aqui, mas vai ter um pode ser parte 2. Porque, caramba, foi porque muito porque só um pedacinho da família, hein? Porque foi só uma apresentação, você percebeu? Você só falou assim, fala quem é você. A gente não deixou. Se passaram 3 horas. Meu Deus. E você que tá aí, espero que você tenha curtido. Siga essa mulherada maravilhosa, tá toda a descrição aqui para vocês. E acredite, no tempo certo, no tempo de Deus, vem para cá para aprofundar ainda mais, para descobrir mais coisas. E mais do que isso, para aprender técnica e ferramenta assim, com alma. Até o próximo Pode Zé. Bye. Que lindo! Maravilhoso! Ai, que isso, hein, gente? Meu Deus, essa mulherada fala, hein, Zé? Engraçado. Obrigada por você deixar da voz. Engraçado. Deixar a gente lindo, dar vazão à nossa voz. Obrigada mesmo. Ai, foi incrível. Ah, mas você é maravilhosa. Cantora. Maravilhosa, cantora. Se eu soubesse que você ia cantar, você tava ferrada, que eu já tinha força pra cantar lá. Misericórdia, Zé do céu. Me aparece, não vai levar o livro. Não, esse livro... Eu vou dar uma focada, olha que... Pelo amor de Deus, é perfeito.